GRWM para o evento da Gabi Sampaio e Somos que vai acontecer hoje em BH. Eu escolhi minha roupa agora, são 2h30 da tarde e eu tenho que estar lá 6 horas. E é um acampamento de composição que tá tendo. E eu escolhi meu look. Vamos lá. Essa camisa lindíssima, essa cor bege, tá escrito servir em 3 idiomas. Tá vendo? E ela é da companhia Nice. Ainda eu tava doida com uma camisa nessa cor, esse bege assim. Eu tenho em outros tons, mas eu queria nesse. E pra parte de baixo, eu escolhi uma pantalona preta. É isso. Vou trocar e já volto. Voltei. Ficou assim. A camiseta, a calça. No pé eu coloquei a alça, botinha. E aí eu não encontrei meu cinto, nem o bege, nem o preto. Vou colocar isso aqui também. Vamos ver como é que vai ficar. E aí, com o cinto, ficou assim. Eu encontrei meu bege, mas aí optei por esse aqui. Acho que foi. Já vou terminar.